Um Maranhão melhor para todos. Minha profissão é lavrador, né? Lavrador que mexe com essa horta aqui, com esse plantio de pimenta, com o plantio de milho, plantio de feijão, plantio de abóbora. O governo está ajudando, aí ele vê o esforço da pessoa, ele ajuda cada vez a mais. Com essa organização que ele botou esses técnicos para vir para nós aqui, para estar orientando, vai, ainda é melhor. Porque a gente vai lá, procura ele, olha o que ele está precisando, ele vai dizer o que é e a gente já vai fazendo mais certo, né? Porque você tendo o interesse de trabalhar, com uma força dessa daí, você já sente mais um apoio. Uma ajuda para quem trabalha já é um benefício bom. Governo do Maranhão. Governo de todos nós.